Iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão ordinária do dia 2 de junho de 2020. A presidência convida a deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 39ª sessão ordinária, que, iniciada às 16 horas e 11 minutos, encerrou-se às 16 horas e 55 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. Então nós vamos no 13º da pauta, é o veto parcial 2053/2020. Pedi ao deputado Marcelo do Seu Dino que possa emitir, por favor, o parecer. Pela derrubada, senhor presidente? Não, esse é para manter, 2053. Então eu já... Pela manutenção, senhor presidente. Então nós vamos votar pela manutenção do PL 2053/2020. Senhores que aprovam eles como estão? Aprovado. Então agora vamos votar. Eu vou colher todos os pareceres, exceto o número 2, que é do MINC. Então, deputado Marcelo, nós vamos derrubar... Todos, em bloco. Todos. Vamos votar em bloco, mas vou colher o nome do primeiro autor e o número, tá? Então, o segundo da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 174/2019, de autoria do deputado Carlos MINC, retirado. Veto total oposto ao projeto de lei 1917/2020, de autoria do deputado Carlos MINC. Qual é o pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos? Deputado Marcelo do Seu Dino, pela derrubada. O terceiro da pauta, pela derrubada. Rejeição ao veto. Ao quarto da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 2474/2013, de autoria do deputado Bebeto. Deputado Marcelo do Seu Dino, para emitir parecer pela Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Pela derrubada, senhor presidente. Pela derrubada, o quarto da pauta. O quinto da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 3855/2018, de autoria da deputada Marta Rocha. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Como é que vota, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada. Ao sexto da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 863/2011, de autoria do deputado Dr. José Luiz Nance. Pendendo de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Qual é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada. Ao sétimo da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 1125/2019, de autoria da deputada Marta Rocha. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Qual é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada. Vamos ao nono da pauta. Veto total oposto ao projeto de lei 1956/2020, de autoria do deputado Márcio Gualberto. Pedido de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Qual o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada, senhor presidente. Ao décimo da pauta. Veto total oposto ao projeto de lei 2012/2020, de autoria do deputado Alexandre Knoploch. Pedido de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Como é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada, senhor. Vamos ao 14º da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 2132/2020, de autoria do deputado Alexandre Knoploch. Pendendo de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto. Qual o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada. Vamos ao 15º da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 2348/2017, de autoria do deputado Márcio Pacheco. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto. Qual o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada. Vamos ao 16º da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 3901/18, de autoria da deputada Márcia Giovanni. Pendendo de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Qual é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada, senhor presidente. Vamos ao 17º da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 988/2019, de autoria do deputado Renato Zaca. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, para emitir parecer, deputado Marcelo do Seu Dino. Com certeza, senhor presidente, pela derrubada, para assegurar o direito dos nossos guerreiros. 18º da pauta, veto parcial oposto ao projeto de lei 1988/2020, de autoria do deputado Dionísio Lins, pendendo de pareceres da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Qual é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada, senhor presidente. 19º da pauta, veto parcial oposto ao projeto de lei 2006/2020, de autoria do deputado Carlos Caiado. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto, para emitir parecer, deputado Marcelo do Seu Dino. Pela derrubada, senhor presidente. E agora, o 20. Esse é o projeto autorizativo. No primeiro momento deu alguma polêmica, mas chegamos ao acordo. Então, como é o 20, veto parcial oposto ao projeto de lei 2019/2020,
de autoria do deputado Flávio Serafini, pendente de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, para emitir parecer pela comissão, deputado Marcelo do Seu Dino. Pela derrubada, senhor presidente. Agora, o último da pauta, 21, veto total oposto ao projeto de lei 2138-2020, de autoria do deputado Anderson Moraes, pendente de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto. Como, qual é o parecer, deputado Marcelo do Seu Dino? Pela derrubada, senhor presidente. Então, vamos... Atenção, senhores parlamentares, nós vamos... eu vou colher o voto individualizado, tá? Aqui. Sim. Presidente, são três projetos com seu voto individualizado? Individualizado vai ser só o dois, que é o do Mink, da Cannabis. Só para fechar minha conta, olha só. Nós derrubamos 15 projetos. Não, não. É, ok. Vamos lá. Nós derrubamos 15 projetos. Eu Sim, o senhor retirou de pauta 3, 18. O senhor vai votar 1, 19. Estão faltando 2, porque deu 21 na pauta. Não. Vamos lá, Luiz. Vamos lá. Não. Nós estamos retirando 3. De 21, 3, 18. 15 e 18. Votamos 1 pela manutenção, 17. Não, 19. 18 menos 1, 17. Não, querido, olha só. Vamos de novo, Luiz. Vamos de nós novo. Derrubamos, nós não, derrubamos não, não. 15. Não, não, não fizemos nada ainda. Vamos lá. Temos 21 na pauta. 3 retiradas, 18. 18. Menos um que já mantivemos, que é de minha autoria, 17. Está certo? Sim. Estamos retirando. É, vamos votar apartado do Mink, 16. E agora vamos contar pela derrubada. É o 3... Deu 15, falta 1. Vamos lá. 3 é 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vossa Excelência está certo. Temos 15. Vamos de novo. É o 12º da pauta, senhor presidente, que a gente vai ter o destaque do artigo 3º. É verdade. Não, não, esse retirou. Os três retirados. Na verdade, que tamos, nós estamos retirando? O 4582, o 2022 e o 2050, são os três. Porque até o destaque, o Márcio pediu para... O Márcio pediu para retirar, entendeu, deputado? Então vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... 18, 19, 20, 21. Nós temos 21 na pauta. Retirados 3, então, né, senhor presidente? Isso. Isso. Vamos contar. Retirado. Está certa a conta, presidente. Agora fechou. Fechou, agora fechou. Fechou já, presidente. Não, só o 2. Nós vamos votar em separado. Oi. Uma questão de ordem. O projeto do deputado Mink, ele vai ser votado em apartado porque não houve acordo? Não, não houve na Cannabis. Tá? Então vamos lá? O que nós vamos votar agora em bloco? Vou colher a opinião de cada partido, sim ou não, tá bom? Cada deputado, perdão. É o 3º da pauta PL 1917, o 4º da pauta PL 2474, AD de 13, o 5º da pauta 3855 de 18, o 6º da pauta 863A de 2011, o 7º da pauta 1125A de 2019, o 9º da pauta 1956 de 2020, oitavo a gente... perdão, não, é porque eu pulei o 8º, tá certo, deputado Luiz? O 8º é o meu do Eliomar para derrubar. Deputado Luiz, tá certo, o 8º, nós pulamos o 8º. Veto total aposto ao projeto de lei 1219 de 2019, de autoria do deputado André Celiano e Eliomar Coelho, que dispõe sobre o tombamento por interesse histórico e cultural do Estado do Rio de Janeiro, da área que menciona. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto para emitir parecer, deputado Marcelo do Seu Dino. Pela derrubada, senhor presidente. Ok, agora está completo. Então, o 8º. Muito corrido, devido. Projeto de lei 1219 de 19. O 9º. Projeto de lei 195620. O 10º. Mais devagar, presidente. 10º, 12 de 20.
O 11º, 2022, nós retiramos. O 12º, o 2050, foi retirado. O projeto 13, que é o trata dos aplicativos, nós mantivemos o veto. O 14º é o veto total oposto ao projeto de lei 2132 de 20, nós vamos derrubar. O 15º é o projeto de lei 2348 de 17, vamos derrubar. O 16 é o 3901A de 18, vamos derrubar. O 17 é o 988 de 19, vamos derrubar. O 18, projeto de lei 1988 de 2020, derrubar. O 19, 2006 de 2020, derrubar. O 20 é o projeto de lei 2019 de 20, derrubar. O 21 é o 2138 de 2020, derrubar. Então, vou chamar, fazer a chamada dos parlamentares para colher os votos. Votando sim, rejeita o veto. Votando não, mantém o veto. Só uma dúvida. O 13 foi, o senhor encaminhou pela manutenção, não foi? Está sem som, presidente. São duas multas, sim, o 13º de minha autoria. Então vamos lá. Votando sim, derruba o veto. Votando não, mantém o veto. Deputada Alana Passos, como vota? Deputada Alana Passos, deputado Alexandre Freitas, como vota? Deputado Alexandre Freitas. Isso aí, qual que é o acordo? Qual foi o encaminhamento? Derrubar os vetos. Derrubar todos os vetos. Derrubado, presidente. Derrubado. Votando sim, deputado Alexandre Freitas, vota sim. Deputado Alexandre Knoploch. Voto sim, presidente. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Moraes. Deputado Anderson Moraes. André Siciliano vota sim. Deputado André Correia. Está no grupo aí? Confirma lá. Deputado André Correia. Deputado Bebeto. Voto sim, presidente. Ok. Deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Deputado Carlos Macedo. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Presidente, pela ordem. Já, Márcio. Deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Mink. Voto sim, presidente. Deputado Chicão Bulhões. Deputado Chicão Bulhões. Presidente, eu entendo que a gente estava votando em bloco. Eu teria várias restrições a alguns desses projetos, embora favorável a outros. Então, vou fazer jus à figurinha de Vossa Excelência e vou me abster. Abstenção. André Correia está no grupo votando sim. Anderson Moraes também votando sim. Marcos Vinícius votando sim. Daqui a pouco. Deputado Chico Machado. Voto sim, senhor presidente. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Salema. Voto sim, presidente. Deputada Dani Monteiro. De acordo com o acordo aqui celebrado, presidente, voto sim pela rejeição. Deputado Daniel Librelon. Senhor presidente, pela rejeição, pelo veto, pela presidente. Manutenção. Não. Rejeição do veto. Nós estamos derrubando os vetos. Nós estamos derrubando os vetos. Estamos votando sim. Isso. Deputado Daniel Librelon. Presidente, eu voto pela derrubada do veto. Votando sim. Delegado Carlos Augusto.
Sim, presidente. Deputado Dionísio Lins. Sim, senhor. Senhor presidente, sim. Deputado doutor Deodalto. Sim, senhor presidente. Deputado doutor Serginho. Deputado... Voto sim, senhor presidente. Ok, deputado Eliomar Coelho. Deputado Eliomar Coelho. Deputada enfermeira Rejane. Voto sim, senhor presidente. Deputado Fábio Silva. Voto sim. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Obel. Deputado Felipe Obel. Deputado Flávio Serafini. Voto sim, senhor presidente. Deputada Franciane Mota. Deputada... Voto sim, presidente. Ok. Deputado Giovanni Ratinho. Voto sim, presidente. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Tutuca. Eliomar, vota sim. Eliomar, vota sim. Eliomar, sim. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Jair Bittencourt. Carlos Macedo, vota sim, presidente. Carlos Macedo, sim. Deputado Jair Bittencourt. Tutuca, vota sim. Jair votou no grupo, presidente. Jair no grupo, sim. E também... Gustavo Schmidt também? Sim. Gustavo Schmidt, sim, no grupo. Deputado João Peixoto. Voto sim, senhor presidente. Deputado Jorge Felipe Neto. Voto sim. Deputado Léo Vieira. Voto sim, presidente. Deputada Lucinha. Senhor presidente, a rede da Lucinha caiu. Ela mandou o voto por zap. Já encaminhei para voto, seu excelência, o voto dela. Ela está votando sim. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Paulo. Sim, presidente. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Voto sim, presidente. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado... Está sem som, Marcelo. Continua sem som. Aê. O presidente, voto sim. Deputado Márcio Canella. Voto sim, senhor presidente. Deputado Márcio Gualberto. Presidente, eu me distraí, só gostaria de saber o que nós estamos votando nesse momento. Nós estamos votando a derrubada dos vetos que foi combinado no encaminhamento. Mas dessa combinação não consta o 174-2019, certo? O da maconha, não. Então está certo, então voto sim. Estou sendo informado aqui que o Anderson Alexandre está votando no grupo sim. O presidente não é maconha, e o Luiz Martins, sim. Eu sei que não é. Mas vai falar para o Márcio Gualberto que não é maconha. Deputado Márcio Pacheco. Conforme acordo, senhor presidente, meu voto é sim. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Vinícius votou sim. Deputado Marcos Miller. Nosso filósofo. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius votou sim no grupo. Deputada Marina Rocha. Deputada Marina Rocha. Deputada Marta Rocha. Voto sim. Deputado Max Lemos. Senhor presidente, eu voto sim. Deputada Mônica Francisco. Voto sim, presidente. Deputado Pedro Brazão. Deputado Pedro Brazão, agora sim. Voto sim, presidente.
Deputado... Voto sim. Ok, obrigado, meu irmão. Tiago Pompolo também votou sim, presidente. Pedro Ricardo. Está sem som, Pedro. Aí. Voto sim, senhor presidente. Ok. Deputado Renan Ferreirinha. Voto sim, senhor presidente. Seguindo o nosso acordo. Deputada Renata Souza. Sim, senhor presidente. Deputado Renato Cozzolino. Deputado Renato Cozzolino. Deputado Renato Zaca. Sim, presidente. Deputado Rodrigo Amorim. Sim, presidente. Deputado Rodrigo Bacelar. Votou sim. Votou sim no grupo. Deputada Rosane Félix. Yes, senhor presidente. Nós temos banana. Deputado, nós temos Jujuba. Deputado Rosenberg Reis. Presidente, eu vou votar não. Tá certo. Sim. Deputado Samuel Malafaia. Voto sim, senhor presidente. Voto sim. Deputado Subtenente Bernardo. Sim. Deputado Tiago Pampolha. Sim, está aqui no grupo. Pampolha, sim. Deputado Valdo Ceasa. Voto sim, senhor presidente. Deputado Valdeci da Saúde. Favorável à derrubada do veto, senhor presidente. Sim. Deputado Vandro Família. Votou sim no grupo. Votou sim no grupo. Sendo... É verdade. Deputado Valdeir Carneiro. Nos termos do acordo, voto sim, senhor presidente. Deputado Elbert Rezende. Voto sim, senhor presidente. Deputada Zeidan. Voto sim. Vou fazer a segunda chamada. Fazer a segunda chamada. Saiu a fumaça branca do Vaticano, presidente. Já tem a informação. Deputada Alana Passos. Deputada Alana Passos. Deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari. Deputado Capitão Teixeira. Excelentíssimo senhor presidente, eu voto sim. Obrigado. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Pobel. Deputado Felipe Pobel. Voto sim, presidente. Ok. Voto sim. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputado Renato Cozzolino. Deputado Renato Cozzolino. Deputado... Ok. Então vamos lá. A presidência proclama o resultado. Votaram 61 senhores parlamentares, 59 sims, um não e uma abstenção. Os vetos foram derrubados. Retorna ao governador. Agora vamos ao segundo da pauta. A fumaça branca anuncia o quê, presidente? Habemos Papa. Habemos Caxias, líder. Eu não sei o que significa, mas... Vamos aguardar. Então vamos ao projeto, o segundo projeto da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei 174-A de 2019, de autoria do deputado Carlos Mink, que dispõe sobre a política de prevenção da saúde e o incentivo às pesquisas científicas com a cannabis medicinal e da outras providências. Pedido de parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Deputado Marcelo do Seu Dino, como voto, qual é o parecer, meu irmão? Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Vandro Família. Deputado Vandro Família. Presidente. Marcelo, é o 2 da pauta. É o 2? É. Eu, presidente, voto pela manutenção. Ok. Eu vou abrir. Hein? Eu estava até conversando aqui com um amigo...
e ele estava falando o quanto ele passa por dificuldade. Eu quero dizer que eu sou como policial radicalmente contra a maconha, mas o meu voto é pela manutenção exatamente porque eu vi aqui, ou melhor, pela derrubada. Ok. Pela derrubada do veto, porque eu vi aqui que o meu amigo estava falando comigo o quanto ele sofre com a filha, estava exatamente nesse momento quando eu estava falando com ele aqui. Ele é policial, ele falou, pô, Marcelo, por favor, pô, vota a favor, porque realmente a minha filha precisa e eu tenho que trazer de fora. Então, quero dizer, eu voto pela derrubada. Eu vou abrir, para o autor fazer um encaminhamento de 3 minutos favorável à derrubada e vou abrir para um parlamentar fazer o encaminhamento contrário. Deputado André Correia. André Correia. Então, qual o parlamentar que quer caminhar contrário? Deputado Márcio Gualberto quer caminhar contrário? Gualberto. Gualberto? Olá, presidente. Eu vou abrir 3 minutos para cada parlamentar. Um vai encaminhar pela derrubada e o outro vai encaminhar pela manutenção. Vossa Excelência quer fazer a discussão pela manutenção do veto no projeto número 2 do deputado Carlos Mink? Não, presidente, até porque o projeto não tem nem muito o que dizer. O que eu havia falado anteriormente continua sendo válido. Esse okay. projeto não tem razão de ser e é contraditório. Então vamos ouvir o deputado autor Carlos Mink, projeto 174A de 19. Presidente, na verdade, eu já falei antes, não vou nem usar os 3 minutos. É para dizer que foi um amplo acordo, as emendas acatadas, é um projeto que apoia a pesquisa nos termos da Anvisa. Então, não tem absolutamente nada a ver com droga. É uma questão ligada à saúde e à pesquisa, nos termos da Anvisa. Né? Então, essa é a minha defesa. Então, eu peço a derrubada do veto, que sei que também Vossa Excelência apoia e que o deputado Márcio Pacheco também apoia, e a CCJ votou por unanimidade. E, como eu disse, até o atual secretário da Casa Civil, o doutor Raul Teixeira, escreveu ontem dizendo que não se opõe à derrubada do veto, quer dizer, isso não afeta em nada o governo. É só isso, senhor presidente. Eu peço o voto pela saúde e pela pesquisa. Ok. Então... Presidente, me escreve aí para falar o contrário, presidente. Fábio Silva. 3 minutos, deputado Fábio Silva. Presidente, eu entendo muito bem o lado medicinal com que vários deputados estão vendo esse projeto do nosso querido deputado Carlos Mink, mas, ao mesmo tempo, presidente, eu vejo um ar de preocupação, com medo disso ser uma porta de entrada. Eu sei o cunho medicinal, eu tenho ideia do tamanho e da importância disso, mas eu fico com o pé atrás, Mink, justamente por ser uma porta de entrada, que daqui a pouco a gente vai ver maconha sendo vendida em farmácias de manipulação. Além disso, senhor presidente, a Anvisa já emitiu um regramento com relação a isso, que é a resolução da diretoria colegiada número 327, de 9 de dezembro de 2019, que trata praticamente do mesmo assunto. Então, acho que é um projeto inócuo que a Anvisa já regulamentou, entendeu, presidente? Então, eu não diria que eu vou votar contrário, mas eu gostaria de estar me abstendo nesse projeto aí, tá bom, presidente? Okay. Obrigado aí. Obrigado. Então, vamos lá. Votando sim, derruba o veto. Votando não, mantém o veto. Deputada Alana Passos. Deputado Alexandre Freitas. Questão de ordem. Pela derrubada, ô presidente. Então vota sim, Alexandre Freitas. Deputado Alexandre Knoploch. Questão de ordem, presidente. Já, Chico. Deputado Alexandre. Presidente, eu voto com grande consciência, sim, pela derrubada do veto. Questão de ordem, deputado Chico. Sem som, Chico. Posteriormente, a gente pode fazer declaração de voto, não pode? Claro. Ah, sim, senhor. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre.
Deputado Anderson Moraes. Deputado Anderson Moraes. André Siciliano vota sim. Deputado André Correia. Tem que tirar o som. Está sem som. Deputado, está sem som. Aí. Agora foi, presidente? Foi. Presidente, voto aí com mim, que voto sim. Ok. Deputado Bebeto. Voto sim, presidente, com certeza. Deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Deputado Carlos Macedo. Presidente, entendendo a soberania do plenário e respeitando, seja lá qual for o resultado final, eu voto pela manutenção do veto. Não, deputado Carlos Mink. Voto sim, presidente. Deputado Chicão Bulhões. Deputado Chicão... Voto sim, presidente. Já ia ganhar o boneco, hein? Deputado Chico Machado. Voto sim, senhor presidente. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Salema. Voto sim, presidente. Deputada Dani Monteiro. Voto sim, presidente. Deputado Daniel Librelon. Pela manutenção, presidente. Ok. Deputado, não. Deputado delegado Carlos Augusto. Presidente, eu voto pela abstenção, porque realmente eu não conheço bem o projeto ainda. Ok. Eu não conheço. Obrigado. Abstenção. Com respeito ao deputado Mink, que sempre tem muito, muito boas intenções. Deputado Dionísio Lins. Deputado... Vota sim, senhor presidente. Deputado doutor Deodalto. Voto sim, senhor presidente. Deputado doutor Serginho. Está sem som, Serginho. Deputado Serginho. Senhor presidente, eu voto não porque o projeto estimula o cultivo da maconha por associações de pacientes. Deputado Eliomar Coelho. Voto sim, presidente. Deputada enfermeira Rejane. Voto sim, presidente. Deputado Fábio Silva. Presidente, como eu já disse anteriormente, a Anvisa já regula essa matéria e fico com medo de ser uma porta de entrada. Hoje, nos Estados Unidos, você vai num médico, ele receita um medicamento para você, você vai na farmácia do lado e compra maconha. Então, fico com medo que isso aconteça aqui em nosso país, por isso eu voto pela manutenção do veto com respeito ao autor e os demais colegas. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Pobel. Deputado Felipe Pobel. Deputado Flávio Serafini. Está aberto, Fábio, seu som. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, voto sim, o projeto é importante. A gente realizou audiência pública sobre esse tema e não temos dúvida de que é importante para muitas famílias que têm filhos com diferentes enfermidades. Deputada Franciane Mota. Voto sim, presidente. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Tutuca. Voto sim, presidente. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jair Bittencourt, tem informação que ele está votando aqui. Deputado João Peixoto. Jair Bittencourt, sim. Jair Bittencourt votou sim. Deputado João Peixoto. Deputado Jorge Felipe Neto. Voto sim, presidente, pelas razões já exposadas no Colégio de Líderes. Deputado Léo Vieira. Voto não, presidente. Não, deputada Lucinha.
Deputada Lucinha. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Paulo. Tá sem... Aí. Presidente. Deputado Luiz Paulo vota favorável ao projeto do deputado Carlos Mink do uso medicinal da cannabis, já que eu também fui relator desse projeto. Ok. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Anderson Moraes e Thiago Pompoli. Já chegou aqui. Ele chama que eu quero. Voto contrário, senhor presidente, ao projeto. Estou sendo informado que o Anderson Moraes votou não aqui. Deputado Marcelo Cabeleireiro, não. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Marcelo do Seu Dino. Deputado Márcio Canella. Voto sim, presidente. Deputado Márcio Gualberto. Presidente, eu voto pela manutenção do veto, até porque os medicamentos hoje já comprovados pela ciência, cuja eficácia todos já conhecem, estão aí disponíveis. Não se faz necessário nós termos agora essa abertura para cannabis, né, para maconha. Isso aí é uma estratégia. Todo mundo sabe onde que eles querem chegar com isso. Então, portanto, eu voto para que a manutenção, para que o veto permaneça. Deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, eu... juntamente com o deputado Luiz Paulo e com outros deputados, fizemos uma ampla análise desse projeto na CCJ. O deputado Carlos Mink, quando apresentou, eu mesmo apresentei algumas questões e divergi de alguns pontos do deputado Carlos Mink, principalmente no que diz respeito ao cultivo da cannabis. Um amplo estudo sobre o tema nos mostra que uma coisa é tratar a cannabis de forma medicamentosa e outra como legalização das drogas. Pauta essa que eu sou absolutamente... contrário, eu sou contra a legalização das drogas. Mas não é disso que trata o tema, não foi esse o tema que nós nos debruçamos na CCJ. Quem estudou o tema e a matéria de forma muito ampla, e aí eu me refiro aqui aos meus colegas que divergem disso, muito respeitosamente, nós tomamos o cuidado de que na CCJ, principalmente sob a relatoria do deputado Luiz Paulo, o projeto só avançasse com ampla regulamentação da Anvisa e ampla a proibição de que isso fosse feito de forma a estimular o plantio ou um uso de forma inapropriada. Não é esse o tema. E nós sabemos que o estudo do uso deste medicamento, assim como se um medicamento for usado de forma irresponsável, também é droga, pode auxiliar principalmente no tratamento de muitas crianças, adolescentes que têm algum tipo de deficiência. Portanto, não estimulamos a legalização, não estimulamos o uso irresponsável e a lei, o projeto de lei que nós estamos votando aqui, ele só pode avançar com amplo e restrita proteção e fiscalização da Anvisa. É por essa razão, depois de muito estudo feito na Comissão de Constituição e Justiça, o meu voto é pela derrubada do veto. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Vinícius. Deputado Marcos Vinícius. Deputada Marina Rocha. Deputada Marina Rocha. Deputada Marta Rocha. Presidente, eu queria rapidamente dizer que acompanhei o debate na CCJ. Os argumentos que foram apresentados tanto pelo deputado Luiz Paulo quanto o deputado Márcio Pacheco, tenho convicção que a análise feita pela CCJ foi cuidadosa, não incentiva o plantio, não incentiva qualquer outro ato, sinaliza a necessidade do controle da Anvisa, por isso entendendo que esse medicamento pode ser usado, sobretudo com crianças portadoras de necessidades especiais, meu voto é sim. Deputado Max. Senhor presidente, esse tema foi amplamente debatido na CCJ e é bom que fique claro que toda possibilidade de medicamento
para salvar vidas, curar as pessoas, é bem-vindo. E eu concordo plenamente, não tem nada a ver com incentivo ao plantio, não tem nada a ver com estimular o consumo de drogas, não é nada disso. É a necessidade imperiosa de, daquelas pessoas que têm os seus problemas de saúde terem acesso ao medicamento que traga cura para a sua doença. Portanto, voto sim, senhor presidente. Deputada Mônica Francisco. Voto sim à derrubada do veto, senhor presidente. Deputado Pedro Brazão. Sem som, Pedro. Aí. Presente, né? Eu estou presente. Eu voto não, presidente. Voto não. Isso aí tinha que ser um amplo estudo em cima e eu acredito que seria bom discutir também em Brasília sobre isso, tá? Pedro, em Brasília, 19 horas. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Pedro Ricardo. Voto pela manutenção do veto, senhor presidente, pelo fato da possibilidade do cultivo ser dentro de associações de pacientes. Infelizmente, isso pode ser uma porta de entrada. Ok. Deputado Renan Ferreirinha. Voto sim, senhor presidente. Estou sendo informado que o deputado Marcos Vinícius votou sim no grupo. Deputada Renata Souza. Sim, senhor presidente. Os estudos já demonstraram o quanto que a cannabis é fundamental para salvar vidas. Por isso, meu voto é sim, já parabenizando ao autor Carlos Mim. Deputado Renato Cozolino. Deputado Renato Cozolino. Deputado Renato Zaca. Não, presidente. Renato Zaca vota não. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, com muita alegria, discordo com veemência da deputada Renata Souza. Maconha jamais salvará vidas. Eu entendo o apelo do deputado Carlos Mink, sempre trazendo debates importantes. Rosane, está aberto o som, Rosane. Rosane, está aberto o som. Deputado Rodrigo, por favor. Atendo o apelo àquelas pessoas que têm pessoas com deficiência. No entanto, o projeto abre brecha de narrativa, sobretudo. Nós, por exemplo, temos uma Procuradoria-Geral do Estado que costuma interpretar as nossas normas feitas dentro da legalidade. Eles dizem que é inconstitucional. Quem? A maneira que a lei é colocada e a forma que ela vai ser interpretada é o perigo. Eu não quero ter uma votação minha, uma opinião minha vinculada a qualquer questão relacionada à maconha, porque sou radicalmente contra o usuário, o tráfico e a legalização. Entendo as razões do deputado Mink, mas com todo respeito ao meu amigo, o meu voto é não pela manutenção do veto. Estou sendo informado, estou sendo informado aqui que o Bruno Dauari votou sim, que o Gustavo Schmidt votou sim. Presidente. Alexandre Knoploch. Como a gente, quando vota no plenário, a gente tem o painel para saber como é que está o... Amanhã será publicado no Diário Oficial. Não, eu só queria saber como é que está hoje, como está agora a votação, porque eu confesso que algumas declarações feitas por outros parlamentares me deixou em dúvida. Fica à vontade. Vossa Excelência, querendo trocar o voto? Pode mudar. A gente pode mudar até o final. Até o final. Só queria saber como é que está o placar, se puder. Tá. Falta dois votos para aprovar. Tá. Eu vou mudar meu voto para abstenção, presidente, por favor. Já tem o suficiente para aprovar. Abstenção, deputado Knoploch. Presidente. Deputada, o coronel. Também. Eu queria votar contrário, então, aí que eu entendi errado também. Então, meu voto é não, por favor. Eu queria alterar, por favor. Instante, por favor. Presidente, eu não ouvi isso que você me chamando. Deputado Fabel, vota não, tá? Luiz Martins. Ah! Peraí, vai votar. Luiz Martins, sim. Então, Coronel Salema, não. Paubel. Não. Felipe Paubel, não. Não. Luiz Martins, sim. Deputado Rodrigo Bacelar votou no grupo sim. Deputada Rosane Félix. Senhor presidente, apesar de entender
a importância da cannabis como forma medicinal, mas eu não estou me sentindo segura. Até que ponto, enfim, isso será usado de forma segura, né? E não poderá dar margem realmente para um uso indevido. Então, eu vou me abster. Meu voto é pela abstenção. Deputada Rosane, abstenção. Deputado Rosenberg Reis. Senhor presidente André Siciliano, toda cartola tem um coelho dentro. Eu tenho um carinho, um respeito muito grande pelo meu amigo deputado Mink, até porque você tem idade para ser meu pai. O Mink que eu respeito, não vou discutir o mérito, mas isso eu acho que não é de competência, não é de competência do Estado. Eu vou discutir o mérito, Mink, mas eu vou votar pela manutenção. Rosenberg, meu amigo Mink. Votou, não. Eu sou teu fã. Senhor presidente, votou agora o líder do governo? Qual governo? Deputado Samuel Malafaia. Senhor presidente, eu fui mencionado, presidente. Quem não, tá? Mas não, você é líder do governo? Posso votar? Pode. Posso votar? Não, que ele falou, votou agora o líder do eu governo. Eu quero votar. Eita, por favor, Samuel. Alô, presidente. Não está dando para votar. Botaram fogo no parquinho, hein? Vamos. Eu posso votar, por gentileza, vamos garantir. É meu voto, hein? A palavra do deputado Samuel Malafaia. Senhor presidente, nós não estamos votando em maconha, nem em liberação de maconha, nem nada referente a isso. Nós estamos votando numa substância, no apoio à pesquisa, desenvolvimento de uma substância que é um fármaco narcótico. Então, deixa eu chamar a atenção dos meus colegas sobre um ponto muito importante. A morfina, todo mundo sabe quando o cara está lá morrendo, né? Aplica morfina, né? Quando está sentindo muita dor. A morfina Alô? É aplicada. Por favor, gente. A morfina ela é aplicada como esse tipo de fármaco para aliviar dores muito, muito intensas que desarticulam a mente do paciente e colocam ele num estado de sofrimento. Olha, então veja bem, essa morfina foi criada em 1803. Estou vendo aqui no Google para ajudar, que é fácil de ver, isso aqui eu já comprovei com outras fontes, foi criada pelo farmacêutico alemão Friedrich Wilhelm. O mesmo deu nome ao remédio em homenagem ao deus grego do sono Morfeu. Essa substância morfina é produzida em laboratórios e usada para aliviar dores. E ela é derivada do ópio. O ópio e a morfina pode ser utilizado como vício. Mas nós não estamos tratando desse assunto, nós estamos liberando. O projeto é autorizativo para que o governo, com a seriedade que pode ser capaz, possa desenvolver, porque, ou então vão ficar escravos dos laboratórios dos Estados Unidos e da Europa. Isso eu acho que é desenvolvimento, portanto, eu voto sim. Parabéns, bem, pela, Malafaia. Parabéns, Malafaia, pela explicação. Deputado subtenente... Bom, presidente. Muito presidente, bem. Presidente, Marcelo Seudino. Marcelo do Seudino. Como vota, Marcelo? Senhor presidente, como eu falei, eu voto sim, porque, como eu relatei aqui, eu sou policial, eu sou radicalmente contra o uso da maconha. Jamais eu vou fazer com que... Vou concordar com uma coisa como essa. Mas uma vida, ela tem um valor imensurável. Eu tenho um filho que tem uma doença rara. E aí, conversando com um amigo, que está até aqui do meu lado, aqui, nós estamos parados aqui no carro, e ele falou, Marcelo, realmente é de suma importância, pois a minha filha utiliza. E eu tenho que importar, porque nós não temos aqui. Então, quero dizer que sou policial, sou radicalmente contra o uso da maconha, mas em casos como esse, eu não posso ser contrário e minha posição é sempre do lado de salvar vidas, presidente. Obrigado, Marcelo. Estou sendo informado que a Marina também votou sim. Deputado Subtenente Bernardo. Não. Deputado Tiago Pampolha votou no grupo sim. Deputado Valdo Ceasa. Voto sim, senhor presidente. Deputado Valdeci da Saúde. Senhor presidente. Está me ouvindo? Sim, meu irmão. Na realidade, presidente, só
os familiares que têm um filho, um sobrinho, um neto, que tem autismo, que tem epilepsia, e na grande maioria das vezes o jovem que tem o autismo, ele faz várias crises convulsivas durante o dia, e que na realidade a grande maioria dos neurologistas são a favor do uso do extrato de cannabis, e aí quando entram de forma judicial para poder requerer esse medicamento, pode levar de 4 a 6 meses. Então, o meu voto é sim, eu sou a favor do uso do extrato da cannabis. Obrigado, Valdeci. Vandro Família votou no grupo sim. Deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, em homenagem à pesquisa e à ciência e também ao tratamento de pacientes enfermos, pessoas com deficiência, a legislação federal que disciplina a matéria, que ampara o projeto de lei proposto pelo deputado Carlos Bink, portanto, o voto é sim, cumprimentando o autor. Deputado Elbert Rezende. Deputado Elbert Rezende. Voto abstenção, senhor presidente. Abstenção. Deputado Zeidan. Presidente, eu voto sim e quero parabenizar não só o autor, deputado, nosso decano aí, deputado Carlos Mink, mas quero só lembrar a alguns deputados que ainda tenham dúvidas que o uso medicinal é de uma substância que contém a cannabis, que é o CBD, o canabidiol, ele não causa dependência. E quando a gente conhece um pai, uma mãe, como falou bem aí o deputado Marcelo Seudino, que tem uma criança em que os remédios hoje tradicionais não conseguem controlar essas variações, essas enfermidades, né? Crises neurológicas graves, epilepsia e outros afins, a gente acompanha o sofrimento de um pai, de uma mãe que não tem acesso a esse medicamento e não tem condição de comprar, mesmo com a regularização da Anvisa, um medicamento que vem da Europa ou dos Estados Unidos. Então, meu voto é sim e parabéns a todos que ajudaram a derrubar esse veto. Senhor presidente. Presidência, o Renato. Só para registrar meu voto a favor. Renato, sim, Renato já. Renato Cozzolino vota sim. Já havia votado pelo grupo. Ok, já tinha computado. Agora vamos à segunda chamada. Deputada Alana Passos. Deputada Alana Passos. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Capitão Paulo Teixeira. Senhor presidente, o estudo, a ciência, ela deve sempre ser valorizada. Isso aí, eu sou um grande defensor da ciência. Só que, lamentavelmente, a gente vive num país onde os níveis de corrupção são muito altos. Então, o que, que vai acontecer? Logo após este produto ele ser objeto de pesquisa e autorizado para a sua venda, acredito que haverá um número enorme de crescimento de farmácias de manipulação, que, na verdade, serão farmácias de manipulação de fachada, ou seja, bocas de fumo transformadas em farmácias de manipulação. Então, por conta disso e por conta da corrupção que devasta a nossa sociedade, eu voto pela manutenção do veto aqui, manifestando, então, pelo não. Ok. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado João Peixoto. Deputado João Peixoto. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Presidente, o sistema da deputada Lucinha caiu e ela não mandou por zap esse voto. Então, a considerem abstenção. Abstenção. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. A presidência vai proclamar o resultado. Declaração de voto, presidente. Já. Declaração de voto também, senhor presidente. Também estou pedindo, estou aqui com o dedo levantado. Declaração de voto.
arma. Ele está contando os votos. Votaram 63 senhores parlamentares. 5 abstenções, 16 não e 41 sims. Projeto, o veto foi derrubado, retorna ao Executivo. Agora... Obrigado a todos, muito obrigado. Viva a ciência, a saúde. Declaração, presidente. Já, já. Declaração. Então. Declaração, senhor presidente. Chico Machado. Luiz Paulo. Valdec. Quem que já foi falando que ia pedir declaração primeiro? Luiz Paulo. Serafine. Então, Valdec. Valdec. Luiz Paulo. Flávio Serafine. Chico Machado, Valdec. Alguém mais? O outro parlamentar, Márcio Pacheco. Eu votei, presidente, eu votei. E a internet aqui está brava, eu votei. Vê lá. Eliomar, por favor. Estão inscritos para declarar voto. Luiz Paulo, Flávio Serafine, Chico Machado, Valdec, Márcio Pacheco. Votou sim. E, por último, votou, Eliomar. Obrigado. Por último, Carlos Mink. Então, para a declaração, Luiz Paulo, eu passo a presidência à deputada Renata. Renata, enquanto eu vou atender aqui o pessoal que está aqui. Deputado Luiz Paulo, por favor, 3 minutos. Senhor presidente, deputado Siciliano... Senhora presidente em exercício, deputada Renata, eu acompanhei a votação com atenção, como já o tinha feito em plenário. Todos os opiáceos, e a morfina é um opiáceo, são utilizados em grande escala como medicamentos contra a dor e também nos processos de anestesia. Todos nós tomamos opiáceos. Não tem droga mais potente do que aquela derivada de ópio ou morfina. Usado como medicamento, com venda nas farmácias, não há nenhum problema. Porque é um medicamento hoje de laboratório. Ninguém cria problema, ninguém fala. O Rivotril vende as toneladas, é o medicamento que mais vende por dia, e dá dependência química, é chamado de droga, por isso que vende em drogaria, e ninguém se rebela. Agora, quando se trata de um extrato da cannabis com fins medicinais no combate às convulsões, derivadas principalmente pela epilepsia no mais alto grau, fica todo mundo chocado. É a maconha. Vai todo mundo ter dependência. O mercado está cheio de opiáceo, cheio de drogas que causam dependência e ninguém se rebela. Nós estamos falando para quê? Para quem? Nós estamos falando para quem? Todos aqui conhecem isso. Eu desafio qualquer um dos 70 deputados que não tenha tomado durante a sua vida um opiáceo ou não tenha tomado um antidistônico, um antidepressivo, etc., etc. Todos trazem dependência química. E por que esse preconceito em usar o extrato de uma planta chamada cannabis para aliviar a quem tem convulsão sucessivas? Eu não consigo entender. Nem por motivações políticas e ideológicas. Eu já vi na televisão, ainda não vi pessoalmente, crianças em crise convulsivas seguidas, que me deu perplexidade. Alguém ser contra um medicamento para isso dói na minha alma. Por isso que a minha bandeira de luta é sempre estar contra o preconceito. O preconceito é a maior desgraça
das nossas vidas. E eu continuo vendo o preconceito, infelizmente, com respeito a todos, ainda eivado no Parlamento Fluminense. Muito obrigado, senhora presidente. Muito obrigada, deputado Luiz Paulo. Convido a fazer uso da palavra, deputado Flávio Serafini. Senhora presidente, deputadas e deputados que nos ouvem, eu realizei no ano de 2017 uma audiência pública pela Frente Parlamentar em Defesa da Reforma Psiquiátrica da Saúde Mental, sobre o tema do uso do canabidiol no tratamento da epilepsia, do autismo e de doenças neurológicas. Eu acho que os deputados deveriam se interessar um pouco mais sobre o que passa na vida das pessoas antes de definir seu voto. Naquela audiência pública, a gente teve contato, o deputado Carlos Mink estava presente, a gente teve contato, por exemplo, com uma família cuja criança, durante anos, teve uma média de 200 convulsões por dia. Eu não conseguia imaginar o que era 200 convulsões por dia, porque se a criança ficasse acordada durante 20 horas, seriam mais de 10 convulsões por hora. Então, ela teria convulsões de 6 em 6 minutos. Era uma criança que não vivia, que sobrevivia. E a família dessa criança também não vivia, sobrevivia. Com o uso do canabidiol, essa criança passou a ter entre 4 e 5 convulsões, no máximo, por dia. Ela passou a ter uma vida cheia de limitações, mas passou a ter uma vida. São vários os exemplos hoje no campo da ciência que mostram que o uso do canabidiol tem sido muito importante, tem muitos resultados científicos comprovando isso, para atingir diferentes formas de epilepsia, de doenças neurológicas. Só que no Brasil a gente tem uma dificuldade para avançar nesse debate, porque o Brasil foi o país que pautou internacionalmente a necessidade, né, pautou internacionalmente a defesa da proibição da maconha. Porque o Brasil, como país escravocrata, como último país, né, um dos últimos países do mundo a abolir a escravidão, sempre perseguiu tudo aquilo que era relacionado à cultura africana. E por isso é tão difícil num país, né, como o deputado Luiz Paulo falou, onde transitam, onde se usam medicamentos de diferentes origens, inclusive opiáceos, se aceitar fazer o debate sobre um medicamento que tem origem numa planta cujo uso mais comum se deu no continente africano durante muito tempo e que foi criminalizado. É importante diferenciar, a deputada Zeidan falou disso, o canabidiol, que é o que produz o medicamento, do tetrahidrocanabidiol, que é o que tem efeito psicoativo, que muda, né, a percepção da realidade dos usuários da maconha. São substâncias diferentes que... no caso da produção dos medicamentos, o que se usa é o canabidiol. Então, essa é uma lei importante para que a gente avance na garantia do tratamento de diferentes pessoas. Um deputado falou aqui que isso é uma estratégia para preparar o caminho para o consumo da maconha. Eu diria para ele que isso não é uma estratégia para preparar o consumo da maconha, isso é uma estratégia para garantir o cuidado das pessoas que sofrem com diferentes... distúrbios, com diferentes enfermidades e precisam do canabidiol. Mas talvez é possível que, ao quebrar um preconceito com relação a uma substância que tem origem, né? Conceitos é sempre bom e nos ajuda a crescer enquanto sociedade. Não é estratégia subterrânea, não. É cuidado com as pessoas que sofrem. A gente está precisando de mais isso no Brasil. Menos arma, menos discurso de ódio, menos fake news e mais cuidado com quem precisa. E, nesse caso, esse projeto acerta em garantir mais cuidado para pessoas que precisam muito, especialmente crianças e adolescentes que sofrem muito e vão ter uma opção maior de tratamento a partir... né, do uso desse projeto que se enquadra dentro de uma discussão mais geral do uso do canabidiol. Bom,
Obrigada, deputado Flávio Serafini. Convido a fazer uso da palavra o deputado Chico. Deputada, presidente em exercício, Renata Souza, companheiros e companheiras deputados, eu aqui... Deputado Chico Machado, parabéns pela assessoria qualificada aí ao seu lado, viu? Verdade, obrigado. Eu queria, antes de mais nada, dizer que eu confesso para os senhores aqui que lá no início, quando se falava em relação ao uso medicinal da maconha, eu era terminantemente contra. Como sou contra a legalização das drogas, vi muitos amigos, pessoas queridas se destruírem através das drogas, mas o que nós estamos tratando aqui é de uma questão de usar para o bem aquilo que durante muito tempo destruiu muitas vidas. Nós não estamos falando aqui de comercializar, como nós temos que ser muito sinceros. Hoje, em qualquer lugar, facilmente se acha qualquer tipo de droga, maconha, cocaína, qualquer lugar. O que nós estamos falando aqui, e aí eu desafio qualquer pai ou mãe que sejam contra a legalização da droga, como bem falou aqui o deputado Flávio Serafini, o deputado Luiz Paulo, o nosso pastor, amigo, querido Samuel Malafaia, eu duvido um pai que veja seu filho ter 200 convulsões antes do deputado Flávio Serafini falar aqui, eu já tinha anotado isso aqui, eu duvido que um pai que veja seu filho ter 200 convulsões não vá importar, não vá contrabandear esse tipo de tratamento para cuidar do seu filho ou da sua filha. Duvido. Nós temos que ter a consciência que nós temos que usar aquilo que muitas das vezes é usado para praticar o mal, naquilo que puder ser usado para o bem, nós temos que usar. Tem pessoas que são contra a cloroquina e muitas pessoas usaram e tiveram resultado positivo. Tem pessoas... Eu usei. Então, é ciência. O que nós estamos tratando aqui hoje é de ciência. E nesse sentido, eu jamais os deputados Márcio Pacheco, a delegada Marta Rocha, o pastor Samuel Malafaia, o deputado Luiz Paulo, jamais iriam embarcar numa coisa que pudesse desvirtuar para algo de ilícito. Então, senhor presidente, eu quero, presidenta no caso, quero aqui, a senhora que está presidindo a sessão nesse momento, quero aqui parabenizar o deputado Carlos Mink, que em muitas coisas tenho divergências com ele, mas que é um fraterno amigo, independente de questão política, mas essa questão é científica. E a gente tem acompanhado pela televisão, a gente tem acompanhado em diversas emissoras como que tem evoluído a medicina nesse sentido do uso medicinal do cannabis. Então, me sinto muito assim à vontade de votar a favor e deixando aqui registrado que sou terminantemente contra a legalização das drogas, mas jamais serei contra o uso medicinal delas para o bem da humanidade. Muito obrigado. Declaração obrigada, de voto. Obrigada, deputado Chico Machado. E faço o convite ao deputado Valdec Carneiro. O senhor dispõe de 10 minutos. Para a deputada Renata Souza, fiz questão de me inscrever para declarar o meu voto favorável ao projeto apresentado pelo meu querido amigo deputado Carlos Mink. Em primeiro lugar, lembrar que preconceito, estereótipo, desinformação na história da humanidade sempre foram barreiras muito importantes para o desenvolvimento, para o avanço da ciência, inclusive. Quero lembrar que hoje, até cheguei atrasado na audiência do Repetro, porque fizemos um debate importante. A Comissão de Ciência e Tecnologia promoveu mais uma edição do ciclo de debate Ciência e Soberania Nacional, exatamente com a presidente da Fiocruz, a professora e pesquisadora Nízia Trindade. O deputado Flávio Serafini participou do debate também. A Fiocruz é a principal instituição latino-americana
de ciência e tecnologia em saúde, então, e que tem, inclusive, estudos, experimentos, experiências relevantes em relação à matéria proposta pelo deputado Carlos Mink. Quero também dizer que esta posição, esse preconceito, esta tentativa de conter o uso científico, o uso para fins de pesquisa e o uso para fins de terapêutica medicinal do canabidiol, faz a alegria, deputado Carlos Mink, faz a alegria dos laboratórios farmacêuticos internacionais, mas é claro, porque conter o desenvolvimento desses experimentos no Brasil incentivam e acabam induzindo a importação dessas substâncias produzidas no exterior. Portanto, eu queria mencionar como que é um projeto também sensível. Não é só um projeto que tem apego e apreço pela ciência. É um projeto que demonstra sensibilidade em função do uso, já comprovado cientificamente, uso exitoso, de terapêuticas com base na canabidiol para pacientes com patologias neurológicas, para pessoas com necessidades especiais, em particular pessoas com transtorno do espectro autista. Enfim, então é muito importante ressaltar que há uma contribuição, eu diria, muito central. E a questão relacionada ao cultivo, que foi mencionada por alguns deputados, que eu aqui respeito e compreendo as ponderações, quero dizer que a legislação federal prevê nos casos devidamente autorizados pela Anvisa. E é isso que o projeto se refere. Quando o projeto faz referência ao cultivo por associação de pacientes, ele se reporta às situações devidamente autorizadas pela Anvisa com base na legislação federal em vigor no Brasil, não é em outro país, é no Brasil. Por isso eu quero aqui ressaltar a importância do projeto, cumprimentar o deputado Carlos Mink e manifestar o meu apoio incondicional aos projetos que sempre avançam, abrem trincheiras, rompem barreiras para o desenvolvimento da ciência, da pesquisa e, mais ainda, contém a possibilidade de aliviar o sofrimento humano. Muito obrigado. Para declarar, presidente. Muito obrigada, deputado Valdec Carneiro. Quem pediu para declarar? Carlos Macedo. Então, convido agora para fazer a declaração de voto o deputado Márcio Pacheco. Senhora presidente, eu já havia há pouco me manifestado, mas eu gostaria de ressaltar uma questão importante. Primeiro, dizer que o deputado Carlos Mink, muito gentil como sempre é, nos trouxe esse debate na Comissão de Constituição e Justiça com muita propriedade. De fato, havia algumas questões no projeto de lei que eu mesmo divergi do meu querido amigo e colega, como a questão do plantio, ou como a questão do incentivo, por exemplo, do uso ou da liberação das drogas, que é um tema, de fato, muito polêmico. Eu, como disse há pouco, sou contra a legalização das drogas, sou contra o uso, inclusive, da maconha. Mas, depois de um profundo estudo sobre o tema, e fiz isso porque nós nos debruçamos sobre esse tema, além de já conhecer um pouquinho a matéria, nós precisamos entender com responsabilidade um outro tema do qual eu tenho me debruçado há muitos anos, que é a luta do direito da pessoa com deficiência, especialmente, como disse bem o deputado Valdec, de crianças e adolescentes que lutam com a questão do espectro autista e outras síndromes que trazem, por exemplo, deficiências que podem trazer convulsões e podem trazer sérios danos. Pois bem, eu quero levantar aqui que nós não podemos tratar esse tema do âmbito apenas ideológico. É preciso muita compreensão e responsabilidade. Ainda que haja, de fato, uma dimensão a ser estudada, não é disso que trata esse tema. Nós estamos falando de medicina. Medicina não é uso de droga. Uso de droga legalizada ou uso de maconha. Não é disso. Nesse tema nós podemos divergir, como eu também tenho a minha divergência. Mas o que nós estamos tratando aqui é outra coisa, até porque o ativo usado na área medicinal da cannabis para o tratamento e a melhoria de vida destes indivíduos não é o mesmo ativo usado para o uso recreativo
da conhecida maconha. São duas coisas completamente diferentes. E é por isso que nós precisamos, e aqui eu termino a minha fala usando um pouco da fala do deputado Luiz Paulo, nós precisamos ter muito zelo para entender que nessa hora nós estamos falando de saúde e não de uso deliberado de droga. Esse não é o tema, este não é o debate. Ainda que respeitosamente tenhamos divergências e alguns defendam a legalização, outros não defendam a legalização, como é o meu caso. Mas nesse caso específico, eu quero testemunhar, como presidente que fui da Comissão da Pessoa com Deficiência, depois, posteriormente, substituído pelo nosso saudoso Gil Viana, o quanto pais e mães lutam cotidianamente para a busca de uma medicação, de um medicamento que possa trazer, um refrigério para casos como apontado há pouco pelo deputado Flávio Serafini. Crianças que tinham 200 convulsões por dia e que, de forma responsável, devidamente regulamentado pela Anvisa, e de absoluto controle sanitário, podem usar de uma, aspas, droga para sanar e melhorar suas vidas. É disso que nós estamos falando. Nós não estamos falando de uso da maconha. Nós estamos falando do uso, da possibilidade do uso de uma droga para melhorar a vida das pessoas. Isso não é legalizar droga, isso não é uso, isso não é abrir brechas. Eu divido e respeito os meus colegas, mas eu quero dizer aqui como um testemunho, deputado Mink, de quem na Comissão da Pessoa com Deficiência testemunhou a necessidade, o choro de pais e mães, dizendo... Este é o único medicamento que melhora a vida do meu filho. Eu tenho que importar, gastar fortunas, muitas vezes eu tenho que viver essa realidade. Então, eu não tenho nenhum problema ideológico de convicção em dizer, do jeito que o projeto foi aprovado, depois de muito estudo da CCJ, eu não tenho dúvida que pode melhorar e salvar a vida de milhares de pessoas com deficiência que podem certamente fazer uso de forma respeitosa e de forma responsável, devidamente regulamentado pelos poderes e pelo nosso sistema de saúde, deste medicamento. E por isso o meu voto foi sim. Muito obrigada, deputado Márcio Pacheco. Convido a fazer declaração de voto o deputado Carlos Mink, autor do projeto. Presidente democrático em exercício, trepidante Renata Souza. Eu queria, hoje é um dia muito importante para mim, porque eu sou um deputado veterano, essa deve ser talvez a lei de número 218 que aprovei, e nenhuma para dar nome de rua, nem nada disso, lei sobre educação, saneamento, meio ambiente, mas eu fico muito contente de ver que, mesmo em tempos de obscurantismo, prevalece o bom senso, prevalece o humanismo. Eu vejo na intervenção do deputado Márcio Pacheco e de vários outros deputados, o Serafini, o Valbec, vários e vários e vários, a questão humanitária. Pessoas que conhecem famílias que dependem desse medicamento. Nós não podemos cair num obscurantismo tal que, se um medicamento salva vidas, mas outras substâncias, outros princípios ativos provocam alteração de sensibilidade das pessoas, como o álcool provoca alteração de sensibilidade. Então, negar às pessoas e aos filhos e aos adolescentes que têm autismo, convulsões, até câncer e várias outras, um medicamento, porque outras substâncias dessa mesma planta têm outros efeitos. Então, aí, a gente tangencia a Idade Média. A gente volta, então, a gente vai estigmatizar um princípio ativo, porque outros princípios ativos alteram a percepção e podem causar prazer, como podem causar dependência, como é o caso do álcool, por exemplo. Então, eu estou particularmente feliz. Nós fizemos várias audiências públicas.
Nessas audiências, deputada Renata Souza, que está aqui presidindo temporariamente, vieram nessas audiências dezenas de mães com filhos epiléticos, levaram aqui no sexto andar da Assembleia, e médicos renomados, como pessoas que estão à frente de pesquisas na Fiocruz, né? Que estão à frente de pesquisas no Instituto Vital Brasil, no Instituto do Cérebro, como Eduardo Faverê, um cirurgião, um dos maiores especialistas em processos convulsivos e que estava nessas audiências e que atende a muitas famílias. Na verdade, nós temos uma limitação. Nós não podemos legislar sobre política de drogas. Quem legisla isso é a nível federal. Agora, a Assembleia pode legislar sobre saúde, assistência e pesquisa. Então, nós exercemos o nosso direito de legislar sobre saúde, assistência e pesquisa para os casos em que a Anvisa autoriza genericamente. Então, isso vai estimular Vital Brasil, pesquisas da UERJ, poderem ser legalizadas, porque a Assembleia deu um passo. É o primeiro estado do país que aprova a lei da cannabis medicinal. Então, eu não vou me estender, queria agradecer muito, muitos deputados que eu sei que enfrentaram preconceitos nas suas áreas, né? Partidos mais de centro ou de centro-direita, companheiros nossos que são policiais e que votaram, porque conhecem. Então, votaram enfrentando um preconceito, enfrentando um senso comum, enfrentando aquela voz mais obscurantista e deram um passo. O Rio de Janeiro foi o primeiro estado do país que aprovou a lei da cannabis medicinal para apoiar a pesquisa, a saúde e assistência social para as famílias que precisam. Eu agradeço de coração a todos os deputados, não vou mencionar os 41 que votaram, a todos, todos os que se manifestaram, de todos os espectros políticos, mostrando que isso não foi uma questão direita-esquerda, foi uma questão muito mais ampla e, em tempos de obscurantismo, o humanismo prevaleceu. Um beijo no coração de todos. Obrigado a todos vocês, de coração. Obrigada, deputado Carlos Mink, parabéns. E convido o deputado Carlos Macedo para fazer a sua declaração de voto. Senhora presidente Renata, deputada Renata, senhoras e senhores deputados, acerta em muito o deputado Luiz Paulo quando ele menciona drogas ainda proibidas com o princípio ativo de analgésico, de anestesia, de calmantes, inclusive. Se não me falha a memória, me perdoe desde já se não foi isso. O ópio me parece que é derivado da papoula e a gente encontra a papoula, ou se não é o ópio, exatamente uma outra. Você encontra em quase todo lugar. Porém, equivoca-se, na minha modesta opinião, e eu digo isso com todo respeito, deputado Luiz Paulo, quando ele quase que generaliza como se o voto contrário fosse relativo a preconceito. Posso não estar sendo ipsi literis ao pronunciamento do deputado Luiz Paulo, mas tem todo o nosso respeito. Eu votei de acordo com o veto do governo, porque me parece que o veto do governo baseou-se, eu não estou agora aqui com a matéria na mão, baseou-se no inciso 4, que trata também do cultivo da maconha ou da cannabis, ainda que para fim ou fins medicinais. O projeto é nobre. Eu confesso que o voto que encaminhei nunca, jamais foi por questões, seja ideológica, de intolerância, me preocupa muito, sim, confesso, o debate com relação às drogas no nosso país, não só o cultivo, mas talvez principalmente acredito que seja uma bandeira que muitas vossas excelências se preocupam,
que é a forma como se combate isso e quantas pessoas têm perdido a vida, enfim, quando não a pessoa que está envolvida no tráfico policial, enfim, a bala perdida. Então, esse debate é um debate que eu me preocupo e penso que a gente tem que amadurecer bastante. No entanto, meu voto contrário não deveu-se a preconceito, não deveu-se à intolerância. Inclusive, penso que seja meritório a ideia de ajudar as pessoas que necessitam do princípio ativo, que, se não me falha a memória, a Anvisa ela tem a liberdade de importar a matéria-prima para produzir, sim, os medicamentos a partir daqui. E eu entendo que... Ah, e essa casa também, para finalizar, presidente, eu acho que não é da nossa competência, porque quando a gente fala do cultivo, ainda que seja análise científica, a gente está falando da introdução de uma droga restrita e considerada, no caso do cultivo. Por favor, não estou falando da utilização para quem dependa, para quem tenha necessidade, ou de acordo com o que a Anvisa determinou. Então, é por isso, tá? E quero dizer que não houve preconceito, não houve intolerância, e parabéns à intenção, à boa intenção que possa ter tido o autor da proposição, Carlos Mink, mas eu me ative ali também ao inciso 4 do projeto, que sugere também o cultivo da cannabis ou da maconha, como conhecido popularmente, me parece que está lá no inciso 4. Obrigado, presidente, agradeço a todos. Muito obrigada, deputado Carlos Macedo. Eu gostaria de saber se tem mais algum deputado ou deputada que gostaria de fazer uso da palavra. Presidente, eu gostaria. Eliomar Coelho. Eu também, Renata. Também, Renata, estou ouvindo. Presidente, perfeito. Perfeito. Então, com a palavra, deputado Eliomar Coelho, em seguida, deputada Zeidan. Presidenta, senhoras deputadas e senhores deputados, eu costumo sempre afirmar que nós estamos vivendo o início do fim de um processo civilizatório. E é claro que nesse processo, de forma natural, surgem determinados valores, surgem determinados costumes, e outros têm o seu desaparecimento. É a famosa luta, né, do atraso e do avanço. É o atraso isso. Então, nós estamos vivendo a época onde desponta as tecnologias avançadas, as tecnologias inteligentes, não é? Tudo isto no sentido de passar e fazer com que esse mundo passe a ter condições de dar uma condição melhor de vida para todos. Né? E é claro que o que a gente, o pobre deputado Carlos Mink, que é mestre no tratamento de matérias dessa natureza, porque é uma pessoa que está sempre dando aquele passo mais à frente, o passo da evolução. E o passo da evolução, veja bem, olha, o projeto traz exatamente a possibilidade do uso de um determinado medicamento, só que esse medicamento tem uma base no canabiol, o que significa que salvará muitas vidas. E em São Paulo, por exemplo, São José do Rio Preto, tem um grupo que estão estudando exatamente isso no uso do tratamento do Alzheimer. Olha aí. Quer dizer, então, são coisas que vão acontecendo e a gente vai ter que conviver com isso daí numa boa. Eu não vejo
realmente nada demais. É isso, o cidadão que acredita. Quando as revoluções industriais, por exemplo, quando se passou para a máquina a vapor e o uso do carvão vegetal como combustível, que significou exatamente você introduzir nos processos produtivos novos elementos para o aumento. Depois veio a eletricidade, veio o motor à explosão, né? Ou seja, sempre que tem isso, e tem o tal dos neoluditas, né? São aqueles que quebram exatamente as máquinas que detentam como instrumentos a serem inseridos nos processos produtivos, né? Então, esse é o projeto do Carlos Mink, vai nessa direção, na direção do avanço. E é claro que isso daí não é de uma hora para outra que vai, de repente, predominar. Mas, de qualquer maneira, a gente tem que garantir a existência, a apresentação de propostas deste caráter, porque só assim é que as coisas avançam e sim é que a humanidade caminha. E para onde ela deve caminhar? O que o nosso desejo naquilo que traga exatamente a felicidade e o prazer para todos. Então, meus parabéns, nobre companheiro Carlos Mink, meus parabéns, votou favorável, e lamento aqueles que não votaram favorável. Eram as considerações que gostaria de fazer, nobre deputada, presidente Renata Souza. Muito obrigada, deputado Eliomar Coelho. Convido a fazer uso da palavra a deputada Deidam. Eu gostaria de aproveitar a fala do nosso deputado Carlos Macedo, com todo o respeito, deputado, nosso companheiro aqui na Alerj, mas não se trata, né, só do preconceito. Nós não estamos aqui discutindo a questão da maconha ou do narcotráfico ou da dependência química. A dependência química, aí nós temos um médico agora entre nós, doutor Deodato, sabe que nós temos liberado nas nossas farmácias diversas marcas de medicamentos, né, tarja preta, que causam dependência, que prejudicam e causam efeitos colaterais danosos e que estão aí para uso, né, medicinal. E o que a gente esquece da, eu digo máfia, mas da especulação das empresas farmacêuticas, que na sua maioria são norte-americanas. Então, a gente sabe muito bem como é que funciona, né? A empresa farmacêutica tem a ver com a empresa, a maioria são as mesmas empresas investidoras que também investem no setor alimentício. Então, existe todo um sistema de adoecimento da nossa população para que ela, principalmente na América Latina, né, onde a população é mais pobre, para que ela faça uso de vários medicamentos, na sua maioria de empresas norte-americanas. E o que a gente trata aqui é de uma substância, como disse brilhantemente, e eu admiro muito, ele não está aqui presente, mas o nosso deputado Samuel Malafaia. Eu já tive várias, né, conversas, debates com ele de pontos polêmicos. E esse é um, e ele sempre me mostrou abertura para debater, ouvir e apresentar seus argumentos. Ele colocou bem claro a questão do ópio, nós temos outras ervas, outros medicamentos aqui que são, inclusive, de ervas brasileiras patenteadas por empresas multinacionais. Então, o que eu quero enfatizar é não só que a gente está enfrentando esse poder, que é um poder, né, das empresas farmacêuticas aqui inseridas no nosso país, multinacionais, mas que a gente está, né, e como foi a minha fala na hora da votação, está ajudando a esse avanço tecnológico, a esse avanço medicinal, para que a gente possa salvar vidas e melhorar as condições de várias crianças e adultos, porque essa substância não causa dependência química, né? É o canabidiol, não é o tetrahidrocanabidiol, que é o que causa, que contém a tal da maconha, da erva, que causa dependência.
Né? Então, o canabidiol é uma substância hoje vital para a sobrevivência de uma criança, de um adolescente que fica impossibilitado de ir sozinho para a escola, de ir sozinho para uma universidade, de andar sozinho pelas ruas. É uma vida que começa a ser limitada porque ela não tem, não existe no mercado medicamentos com a eficácia do canabidiol que possa tratar esses transtornos neurológicos. Não sou médica, né? Nós temos um médico entre nós, mas é o que nós lemos em termos de já produção científica comprovada em relação a essas substâncias. Então, eu só tenho a parabenizar o deputado Carlos Mink e a todos que ajudaram a derrubar esse veto, viu? Beijo grande. Presidente, muito eu gostaria de fazer... Questão de ordem, senhor presidente. Um momento, por favor. Bom, não está, não tem mais ninguém, nenhum orador inscrito. Eu gostaria só de fazer uma correção. Deputado Eliomar Coelho e Chico Machado, é isso? Sim. Então, Chico Machado e em seguida Eliomar Coelho. Senhora presidenta, eu queria... pedir licença e me despedir dos companheiros, que eu tenho uma reunião agora. Então, eu queria agradecer a oportunidade e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã, deputado Chico Machado. Eliomar Coelho, por favor. É só que na minha intervenção, nobre presidente, eu falei que o grupo que está estudando o medicamento com base no canabiol é um grupo da Universidade de Ribeirão Preto, cansados da USP. Só isso. Perfeito, deputado Eliomar Coelho, correção feita. Algum deputado ou deputada deseja usar a palavra? Bom, em não havendo mais oradores e oradoras inscritos, declaro encerrada a presente sessão. Boa noite a todos e a todas. Boa noite, presidenta. Boa noite a todos. Boa noite, gente, querida. Boa noite, deputados. Boa noite, presidenta. Boa noite a todos. Boa noite, até amanhã. Obrigado a todo mundo. Boa noite. Estou feliz. Beijos a todos. Beijos medicinais e ecocurativos. Parabéns, Miki. Parabéns.